É verdade, e vinha a passar aqui esporadicamente, estava o Manel ali de telemóvel à beira da estrada, o Manel Inácio, com o qual não, pelo menos eu já fiz dois trabalhos, pelo menos. Um foi aqui e outro foi uma simulação, digamos, uma brincadeira em que nós falávamos de eleições, já não é, Manel? Verdade. Depois deste tempo, o certo é que já muitas coisas deram a volta. Apenas. Já a junta mudou para o PSD e já o governo mudou para o PSD. Estás mais contente agora, Manel? Pois, por uma parte, a gente tinha aquela intenção de a gente virar, depois acolher a água. Exatamente. Então, na causa de equipa bem, o carro de dia também na queria. Exatamente. Continua a fazer sempre na mesma situação como continua. Exatamente. Sim. O Presidente das Unidas Francia é uma pessoa, por acaso, o Luís, é uma pessoa porreira. Ok. Realmente é, para ajudar as pessoas a Deus, o senhor. Mas o tema que tem, também tem contra si, muitos inimigos. Ah, tem inimigos, é? Okay. Na freguesia ou fora da freguesia? Na freguesia e fora. E fora, é para então, também, há aqui também casos, aqui também, de meninos que vêm, que andam no amigo a brincar fora na rua. Sim, senhor. Exatamente. E depois, no final, não tem um sequer mesmo, a gente com dó, a gente mete-se aqui em casa, vem aqui para casa, engraça, dá comida, dá. E iam-se estragando a casa toda, não é? E dei para o lado, disse o senhor, foi até para o tribunal, eu estive naquela altura, por onde não tinha dinheiro para pagar. Mais, olha que chatice, nem a pagar nem as dívidas, nem a pagar o tribunal. O tribunal. Opa! Bem, então o que acontece? Ontem fui abaixo ao tribunal, aqui à PSP, tinha mais de um monte de queixas. Além de ter mais um carro para o governo, além de ter ainda bem tempo do PS, sim, além de ter um barco, está a receber um subsídio de 1.100 euros por mês. É pá, como é que tu sabes isso tudo? Sempre eu apanhei aqui. Tu és um disparate, ou me és pior. O que acontece? Eu com o subsídio era para a bebedeira, já agora vai ao centro. Onde é que vais? Vais desviar, é? Ah, eu fui. Olha, com a bebedeira. Senta-te aí, homem. Era um. Por dia. Isto é o vinho que tu bebes, é? Eu não, ele. Anda mais para aqui, homem, senão sais-me da máquina. Portanto, bebia por dia deste vinho 6 caixas. 6 caixas? E ter mais cigarros por dia. Poxa. Sacada, será aqui? Que ele pensava que isto era leite? Não era? No lugar de comer, não, era beber. Era beber. É vinho, é mesmo vinho tinto, ó. Isto é bom, isto é bom, é? Não sei. Ah, ok. Estou a perceber. Ana Bebes, ok. Agora, o que acontece é que anda com a ABC. Sim, sim. E apanha-se com o dinheiro do barco. Sim, sim. Que anda a perceber como é que o dinheiro é daquela maneira. Portanto, o que eu precisava é a família Noviga. Sim. Andou-se à procura de vários lugares onde ele teve parado. Andou. Ninguém. Mas para meter uma pessoa em casa a gente tem que conhecer muito bem a pessoa. Tu conheces muito bem a pessoa? Conheci, foi através da casa. Ah, mas isto não se mete qualquer pessoa em casa. Quando ao deu, Não se pode ter dó hoje das pessoas dessa maneira. É, mas é verdade, mano. Como é que foste lá? Teve aqui a minha sobrinha, teve aqui a minha irmã. Tens uma casinha aí que é uma maravilha. Mas sozinho, fazer a tua vida aí sozinho. É, não é verdade, mano. Teve aqui a minha irmã, teve aqui a minha sobrinha. A pingar tudo com o da cabo. Está belíssima, a casa está belíssima. E agora, o da cabo do subir, da cabo do rol, da cabo tudo. É, então, olha, tiveste mais prejuízo do que lucro. E agora, vamos lá ver agora, até que o senhor aqui a. O que é que vai decidir? Tem um monte também lá embaixo de. Ok. Porque é dele. Mas serviu-te de lição, não serviu, Manel? Não há mais nada agora, homem. Agora, que apertar a oportunidade era que. Que ele, a polícia também está dentro do segundo tamanho. Sim. Ele, o Silberto, que
passem aqui e fazem coisas que não existem, oh. E que nesta casa que não tem mais nada a entrar aqui. Eu estou a perceber. Tu estiveste fora aqui uns meses também, estiveste a arranjar a casa, não foi? Oito meses, ok. Ah, pois, eu estou a perceber. E portanto, isso agora, este caso agora vai seguir para a frente. O oito parou. Que andava habituado, mas agora, este caso agora vai seguir para a frente. Vai seguir. Estavas-me a dizer que andas à procura de alguém ir para roçar a terra. Olha, aquele se calhar não te vem roçar a terra, não, não conheces. Claro. Um que vinha a passar, não quer? Não quer. Diz que ninguém quer, ninguém trabalha a terra, não é? Não quer. Eu estou a perceber. Ninguém quer estar com um enxada na mão, não é? Senta-te para aí, senão não vai. Aquele gajo, comigo, o primeiro barco que ele tinha que era. O primeiro barco que eu tinha para o Mingueira da. Não faz mal, não faz mal. Porto Martins. Era um barco, era um barco. Da Beira Seca. Depois vendeu. E comprou, não sei para que está. E agora anda aí a ameaçar, vem cá acima. Vem cá acima, não há problema nenhum. Está tudo já. A moça, eu digo não. Ninguém chamou nomes. A minha família. E tu o que é que tens feito, Manuel, por aí? Nada, não é? Tens de para baixo para casinha, então. Ou amanhã, 7 da manhã, ora, para casinha, já fazia de pouco então. Não podes pegar num enxadinho e ir roçando isto devagarinho, não? Um bocado, mas da coluna, e da coluna da vista. E já cada passa um mapa. Sim. Molhado e faz a casa. Agora. Mas devagarinho não podes ir arrancando uma ervazinha nem nada? Aqui vou arrancar. Sim. Mas já a senhora é. Ela não está muito alta, que é mesmo assim. Se este foste operada à cabeça, foi também? Rachou-te a cabeça, rachou-te a cabeça? Quantos pontos? Bastantes? Vem aqui, aqui. Mas o cabelo já foi há um tempo, o cabelo já cobriu os pontos. Foi a 26 de fevereiro. Oh, já foi há muito tempo, mãe. A cabeça já está nova. Acontece. Não, mas vi uma fratura. Uma fratura, não uma fratura. Uma fratura. Bem pesada. Pesada. Okay. Pesada coisa. O doutor Miguel avisou. É, homem, isso não podes andar assim a partir de cabeças. Ela anda com ameaças, anda. A puta também aí, até contar, a favor leva a puta d'Angra, como deve levar aqui às coisas, como também à da praia. Pode ser o que for, mas são pessoas competentes. Estavam aqui, eles ligaram que estavam a passar aqui, que é um pouquinho para o posto. Okay. Que entrar aqui, porque é para a puta. Foi um. Ai, esqueci o nome dele. Arrumou um carro ali. Escondeu o carro, depois abriu para a porta, exatamente. E os canhões sempre para baixo, e então ligaram no porto, estavam no porto, ah, estamos aqui há tempos. Exatamente. Não, estamos aqui no Porto dos Escolhos. Claro. Estamos aqui no Porto dos Escolhos. Mas vem a minha casa, e está aqui a minha casa. Pois é verdade. Está aqui a polícia. Para não conhecer o Manuel ajudou muito tempo na missa, não foi? Ajudaste na igreja lá em Beas, Manuel. O que é que tu fazias? Era chá cristão, era? Era usar, tocava os sinos, tocava os sinos, fazia os funerários, e dava na parte da consagração. Ah, ok. Sabias já aquilo tudo de cor, como é que se metia o vinho, como é que se tirava o vinho? Já contava no hospital com as irmãs, a Manualdinha, já conhecia. Ah, ok. E as freiras, ok. Já aprendi naquela altura com as posse melhor, estava muito mais prática, não. Na igreja, do que, pronto, para não ler para uma Bíblia sem medo nenhum, tem mais, Estou a perceber, não me saia já da máquina, ok, está bom. Já, há quantos anos é que estiveste a servir ali na igreja? Quantos anos? Aqui para poucos. Porque o Nuno que quis meter. Ok. Depois e tu deixaste, não foi? Pois. Estava na altura de te reformar, não era? Porque. Sim, a gente deve ajudar. Sim. Mas. Eu era com. Eu era cheio da mão. Ok, já percebi. Pois não se pode. Não se pode falar em nomes, que senão. Também é chatinho, e depois sem leite. E caminhei. E caminhaste. Agora estás só aqui para a tua casa, não é? Pois lá abaixo, mas enquanto. Estou agora fora de. Diz tudo, isso é ok. Enquanto isto não for de terminal. Chama mais pessoas. Com nomes, ninguém pediu ali.
Estava aqui mais um rapaz e outro senhor. Não pagava nada. Nada aqui na casa. Pois, não pagava porque não querias que eu pagasse, homem. Tinha dinheiro, tinha dinheiro. Tá bem. Era para. Oh, homem, mas tu nunca exigiste renda a ele, exigiste renda não, a ele. Não podia mais. Ah, ok, ok. Lá debaixo da casa. Exatamente. A gente às alturas, metemos para a rua. Pois é. Agora, ele onde está metido? Que será que é para mim o saber? Pois. O sobrinho soubesse. Eles não querem saber, me disse, Manuel. Onde está metido? Que em casa com o senhor. Que é faz mal. Vamos falar aqui da freguesia. E os biscoitos, como é que estão? Estão melhores agora os biscoitos? Pois não, ou achas que ainda falta fazer umas coisinhas aí? Pois faltava, mas falta sempre, não pois é? Falta, mas. Mas encarreirou agora encarreirou? Pois está, também para ter esse sol, está como este. Pois é. Eu com esse governo também ter dado um bocadinho. Exatamente. Achas que tem funcionado bem agora? Pois com este que há mais quase um ano. Estava do rosto ainda. Acabava de fazer o rosto. Na consegue sozinho. Pois, eu estou a perceber. Tem que ter uma ajuda grande também, não é? Tem que ter mais ajuda. Também a campa, também a PS, também não. Não queres doar, é? Achas que isto é mesmo assim que funciona? Quando uma cor é diferente da outra, é? Achas? Ah, sempre acaba. Aí é? Há mais verba para as PS. Sim. E menos para PSD. Já percebi, ok. Agora, como o governo agora é PSD. Sim. Pode ser o governo Baleiro. Pode ser que agora dê a mais verba para. Para as minhas freguesias. Para as autarquias, não é? Que é mesmo assim. Como na vez, que agora temos em setembro. Estavas em setembro ou outubro? Parece-me que setembro ou outubro. Eu não quero mentir, mas que como ter eleições. Ah, ok. Bem, há muitos partidos, pronto, há muitos partidos. Agora há mais partidos do que havia há uns anos atrás. Agora há o Chega, há o Iniciativa Liberal. Tu achas que estes partidos todos vieram favorecer a. Não? Ah, porquê? Agora vieram, mas para as eleições das câmaras das minhas freguesias, sim. Não tem feito nenhuma de se encostarem uns para os outros. Não estás? Ah, porquê? Porque eles querem ficar adentro. Aí é, não querem juntar-se aos outros, querem a governar, não é? O senhor já vê que o Sérgio Abra, sim, deixa o Sérgio Lima, é uma pessoa poeira. É, por acaso é, por acaso é. O senhor chegou para Deus, quer falar com ele? É, sim, senhor. Com o homem não há nada, a gente chegou para Deus, o senhor fala com tanta. Ok. O Vasco Cordeiro é sempre escondido e ninguém fala com ele. Pois. Queres dizer uma coisa? Olha, lá, espera aqui, para aqui, de uma porta, da mãe dele. Sim, do Vasco Cordeiro, foi. Ah, agora nunca mais ela vem. Agora acabou-se. Já há uns anos, era. Ah, mas ele prometeu a porta ao senhor, foi? Sim, sim. Onde é que ele prometeu essa porta? O Porto de Escoço. Ah, aquilo se calhar estava muito solo ali. Foi eu, foi ele, foi o. O da Câmara, o. O senhor lá da Câmara, ah, não é? Ah, eu já sei, o senhor é de Fátima, vamos dizer. Não faz mal. Assim não me deu. Mas já foi há muito tempo que tinham prometido a porta, já foi há uns tempos. Já há uns anos. Ah. E depois este daqui é que vem aqui acima, o William que vem aqui acima. Sim. Este de António Isabel e a senhora que era antiga junta que saí. Sei. Então aí, nada a dizer, também okay. Era de PS. Sim, isso que vinham aqui acima, que iam fazer a casa de banho, isso, não é bom mexer nada. Ok. Não é que é mexer. Então vamos ver aqui acima, os ver aqui acima, os. Sei quem é o Luís, sei quem é. Cantrou, os Vieira, e disse ao homem: não, tu precisas de uma casa de banho. Ok. Pronto, não sei onde estava a precisar, só mexer. Daí a brincar, eu sei que é um monte de dinheiro, sem entrada nenhuma também. Ok. Tudo mal feito. Eu estou a perceber. O alcinho também, um bocadinho. Sim. Mas agora, a casinha agora está bem arranjada? Hã? Pois está. O senhor Manuel já está a viver cá em cima na sua casa? Já está a viver aqui? Já. Há uns tempos? Há 2 anos. Há 2 anos. Ah, ok. Agora tem, ela está. Pronto, por bem está arranjadinha. Tem tesoureiro, tem a sua casa de banho. Agora tem o seu polibem para o senhor tomar o seu duche todos os dias. Melhor que já, mas era uma banheira. Ah, queria uma banheira, era para se esticar, não era? Para ficar em vinha de alhos, para ficar em vinha de alhos. Por causa da coluna. De pé na pode. Pode ser que um dia, se eu tenho uma banheira.
um dia tira o polo e banho e mete uma banheira. Também o senhor é pequenininho, não é preciso uma banheira muito grande, é verdade. Meio esticado, isto é que é um metro e meio. Sr. Manel, um grande abraço, boa sorte e até uma próxima, se Deus quiser. Está sempre às ordens. Eu sei, o senhor está sempre às ordens. Quando passo por esse homem, quando quiseres, a gente senta-se a conversar.